Chávio, bem-vindo bem à Académica. Uma nova etapa na, na, na tua carreira. Como é que te sentes a chegar aqui a Coimbra? Feliz, sinto-me bem, pronto para ajudar o grupo. Uh, fui muito bem recebido. Uh, é a chegada a um clube histórico, como a Académica, um clube com muitos adeptos, com uma boa estrutura. Uh, e estou motivado para, para voltar a sentir-me bem fisicamente e poder desfrutar do meu futebol. Já tiveste a oportunidade de, de fazer o primeiro treino. Como é que foi este? Quais é que são as primeiras impressões? Como é que foi esta primeira adaptação ao clube? Uh, fui, lá está, fui muito bem recebido é, por, toda, por toda a equipa técnica, por jogadores. Temos uma forma, uma boa, uma ideia de jogo bastante fixa, uh, sabemos bem aquilo que queremos. Agora é óbvio que vai demorar algum tempo a habituar, mas acredito que com o tempo as coisas vão começar a, a fazer sentido. E, e lá está, é, agora é tudo muito recente, é tudo muito estranho, mas depois acredito que com o tempo as coisas vão lá. Apesar de estarmos ainda numa fase muito prematura da época, o que é que é possível já antever da próxima, da próxima temporada? É possível antever um campeonato muito difícil, a segunda liga está bastante competitiva, já ouvimos falar de oito equipas a quererem subir a divisão, é, todos os anos é a mesma coisa, uh, o importante é começar bem a época, começar confiantes, com vitórias, uh, e pouco a pouco ganhar a confiança que isso é, é fundamental. Neste teu primeiro dia de, de académica, que mensagem gostarias de deixar aos sócios e simpatizantes da, da Briosa? É simples, eu sempre que cá vim jogar, vim, vim cá defrontar a Académica com ambientes incríveis, os adeptos muito, muito apaixonados. É isso que peço, que, que, que nos acompanhem, quer nas derrotas, quer nas vitórias. É, nunca deixem de acreditar em nós, porque, acima de tudo, nós queremos a subida da divisão, queremos voltar a pôr a Académica no lugar onde merece e, e vamos fazer por, por tudo.